beleza. Vamos lá, né? Você se arrumou, né? Mais ou menos, né? Mais ou menos. Vou ter um batonzinho pra dar, É. né? E eu olho pra onde? Pra onde você se sentir mais à vontade. Certo. Eu espero que seja a minha cara, Com e certeza. não essa câmera fria Certeza. aqui. Gislaine. É Gislaine. Gislene. Gislaine. É. Gislaine, eu quero que você fale o seu nome completo, onde você nasceu, onde você mora. Gislene Nascimento Souza, sou de Salvador, Bahia. Amo minha terrinha E mora lá também. e moro lá. Ô, Gislaine, a gente está aqui na Vila Infinito, São Francisco Xavier, no Encontro das Lobas da Casinha, né? Sim. Que reúne as meninas que estão fazendo uma leitura, né, do livro Mulheres que Correm com Lobos e estão se encontrando presencialmente. Eu queria que você contasse como que você achou como que você encontrou esse grupo e também falasse do seu diagnóstico, né? Como é que foi o seu antes e o depois desse diagnóstico? Certo. Em 2014, em um autoexame, eu percebi que existia um nódulo na minha mama, e aí fui buscar todo o atendimento, e nesse atendimento foi detectado que eu estava com câncer de mama primário. Passei por todo o processo de tratamento com quimioterapia, radioterapia, fiz a mastectomia bilateral e fiquei bem. Fiquei bem por 5 anos, né? Em remissão, vamos dizer assim. E num exame de rotina, que eu já estava acostumada a fazer, né? Porque depois que a gente tem um câncer primário, a gente faz essa rotina constantemente. E no exame de rotina, quando eu pensei que nada ia acontecer, eu ia fazer uma palestra, inclusive no trabalho, que eu era da área de RH. E estava no Outubro Rosa, então eu ia levar uma palestra falando sobre os cuidados que as mulheres devem ter, né? Não somente no outubro, mas sempre. E aí, nesse exato dia de manhã, antes, eu fui fazer o exame de rotina, Nossa, no mesmo no dia. mesmo dia que eu ia fazer a palestra. E aí, quando eu cheguei lá, eu já estava acostumada com isso, eu sempre faço esse exame com esse mesmo médico. E quando ele passou né, o equipamentozinho assim no abdômen, e ele fez: isso não existia aqui. E aí eu, na hora, né, o sangue esfriou. E, meu Deus, o que é que não existia? Né? Porque ele, na verdade, já me acompanhava, então ele de fato sabia que não existia. E aí ele fez: olha, eu te aconselho ir buscar logo sua médica para poder investigar melhor, ver se, né, se descarta uma possibilidade de metástase. E aí eu já saí, né, encaminhada, já ligando para a médica. Ela já me direcionou imediatamente, no mesmo dia já fiz outros exames. E aí foi realmente diagnosticado que eu estava com a metástase do câncer de mama. Isso aconteceu 5 anos, né, depois do câncer primário. Então foi agora, faz pouco tempo, né? A metástase eu descobri em novembro de 2019. Em novembro de 2019 foi que foi realmente detectado que eu estava com a metástase. E naquele momento o mundo cai, né? É o primeiro choque realmente que a gente tem. A primeira coisa que passa na cabeça: eu vou morrer. Porque eu vejo assim, a gente tem o costume muitas vezes de falar: ah, para morrer basta estar vivo, né? A gente vai morrer um dia. Mas a gente não vive tão, né, presente realmente nisso. A gente tá, não, eu sei que um dia eu vou morrer, mas já, né, não leva tão a sério a questão que realmente a gente está aqui de passagem. Né, e que a vida é um ciclo, tudo é um ciclo na nossa vida. Então eu passei, iniciei o tratamento, passei 3 dias assim em luto, chorando, né, meu Deus, o que será de mim? E a partir daí eu realmente comecei a buscar, porque assim, eu entro nesse estado, né, de sofrimento, que eu precisava vivenciar isso também, eu não excluo esse processo da minha vida. Então, eu passei pelo processo de sofrimento uns 3 dias. E depois desses dias, eu fiz: não, vou precisar me inteirar, conhecer realmente o meu problema, para saber lidar com isso. Mas era você com você. Eu Você não comigo. buscou ajuda de terapeuta, de Não, depois sim, família? depois sim. Mas primeiro fui eu comigo Nesses 3 dias mesma. foi você com você. Sim. E aí, né, comecei a buscar, encontrei algumas pessoas que vivenciam o processo, e fui vendo vídeos em YouTube, né, trazendo um pouco dessa vivência dessas pessoas. Você foi pra internet procurar. Fui pro YouTube. Você foi pro YouTube, Fui pro YouTube. E assim, eu posso dizer que
que bom que eu encontrei pessoas que realmente me direcionaram de uma forma muito positiva nessa questão. Uhum. Porque a gente sabe que na internet a gente encontra de tudo. Claro, como na vida, né? Exatamente. E assim, eu tive realmente assim, fui abençoada, posso dizer, que eu encontrei pessoas que realmente começaram a me mostrar que tá, tudo bem, você tá com uma doença grave, né? Você precisa tratar, mas a vida tá aí, a vida continua, né? Você não morreu, você tá viva, né? Então continue vivendo, a gente nunca sabe quando vai. Mesmo quem não tem nada, caiu ali, morre. Então, assim, a vida tá aí. Então, a gente precisa viver enquanto a gente está. E foi isso que realmente eu comecei, né? Depois desses 3 dias, e aí eu fui para uma consulta com meu psicólogo, né? Hoje eu tô com uma equipe que me dá todo o suporte de cuidados paliativos, né? Eu sempre participo de consultas com essa equipe. E a partir dessa consulta que eu tive, a primeira consulta com a minha psicóloga, que ainda foi um momento que, apesar de ter visto esses vídeos, ainda estava muito balançada com toda a situação, ela me indicou o livro de Ana Michele, Enquanto Eu Respirar. E aí eu fui ler o livro de Ana Michele e aquilo me deu ainda mais gás. Eu fiz, meu Deus, olha que história linda que essa menina está contando. E aí eu comecei realmente a mergulhar nessa questão de cuidados paliativos, o que é. E como no livro de Ana Michele, ela coloca lá o Instagram dela, eu passei a seguir Ana Michele, né, passei a ser assim, fã né, de Ana Michele, por tudo que ela nos traz, né, por tudo que ela coloca, como ela traz a vida pra gente. Então foi uma referência muito forte na minha vida. E aí, eu cheguei no Instagram, comecei a seguir a Ana Michele. E a partir daí, as coisas foram acontecendo. Eu cheguei até a Casa Paliativa, né, na comunidade que existe no Facebook. E não me pergunte exatamente como foi que eu cheguei lá. Porque eu sei que as coisas foram se encaminhando. Né, eu cheguei em Ana Michele, daqui a pouco eu estava na Casa Paliativa. Daqui a pouco eu comecei a participar dos encontros, me envolver com as questões que a Casa Paliativa traz. Sempre virtual. Sempre virtual, sempre virtual. E aí passei a me envolver com as questões da Casa Paliativa, participei do projeto do livro Contém Esperança, com o pessoal, né, a gente escreveu esse livro Contém Esperança. Passei a participar sempre das aulas que acontecem na Casa Paliativa. Passei a me aproximar dessas pessoas da Casa Paliativa. E sempre quando tem qualquer evento, quando tem qualquer novidade ou não novidade, eu sempre procuro estar engajada, né, no que a Casa Paliativa nos traz. Porque a transformação de Gislene antes, quando no primeiro diagnóstico, e Gislene participando dessas aulas, e Gislene no contato com essas pessoas, que passam também pelo mesmo processo que eu passo, cada um, né, com suas particularidades, mas no geral, né, é uma doença que vem ameaçar a nossa vida, que pode ser outra doença que não somente o câncer. Então, eu sinto que essa conexão me fortaleceu muito. Eu sinto que a Casa Paliativa realmente me faz seguir na vida de uma forma muito melhor se eu não tivesse lá, do que se eu não tivesse lá, né? E aí surgiu o grupo das Lobas. Eu ainda perdi a data de inscrição, não iniciei logo, perdi ainda os 2 capítulos, porque eu também estava envolvida com outras coisas. E você continua no seu trabalho profissional? Não. Não, eu me afastei das minhas atividades profissionais. Hoje eu brinco com a minha dança da vida. Ai, você que dança, né? Eu danço muito, né? A vida da gente é uma dança. E eu sempre fui muito apaixonada por dança a minha vida toda, né? Mas por questões de renda profissional, né? A gente termina que se direciona por outros caminhos. Uhum. Né? Na época que eu fui fazer vestibular, meus pais investiam muito em mim. Né, meus pais, minhas tias, e naquela época, 1994, eu chegava para minha mãe, para minha família, e dizia, olha, quero ser artista, vou quero dançar, mãe. Fazer tipo um vestibular para dança, isso era muito complexo. Você ia dançar, né? Eu ia dançar, depois de tanto investimento, meu Deus, investi tanto em minha filha, né? Enfim, mas a dança sempre esteve em mim.
Aí eu falo com minha mãe, quando eu estava na sua barriga, quando eu estava no seu ventre, eu já dançava. Né? Eu danço a vida toda. Eu chegava numa roda assim de família, né? De samba. E de repente eu com 2 anos, minha mãe largava assim minha mão, eu ia pro meio, né, da dança ali, dançar com a família, e todo mundo ficava assim, meu Deus, olha como ela, essa menina dança, essa menina samba, já com 2 anos. Então a dança realmente é uma coisa que me coloca na vida de uma forma muito diferente. Então, e aí o fato de você ter recebido diagnóstico, você largar o seu trabalho, fez você se reconectar com a dança? Exatamente. Ah, Me tá. trouxe completamente para essa reconexão comigo mesma, né? Eu utilizo ela realmente como terapêutico, assim, né? Ela me coloca num lugar que, se eu tô triste, eu danço, e aí eu saio desse estado de sofrimento. Se eu tô feliz, eu danço também, porque a dança, ela nos coloca realmente no momento presente. Não tem como a gente estar em uma dança e a gente está vivendo outras coisas. Ou você está na dança, ou você não está na dança. Né? Então ela realmente me reconecta para a vida. Né? É a transformação que ela me traz, não dá nem para explicar, porque é realmente emocionante para mim, assim, o que ela faz comigo. E você tem um Instagram e quer que você mostre esse seu processo ou não? Sim. É, então, se você quiser falar, eu acho bacana isso. Porque eu ia até te perguntar, né? Porque você recebeu o carinho das pessoas, apoio, não sei o quê, mas eu acho que você também é um apoio para as pessoas, né? Sim, e E como, isso te alimenta Chico? também, né? E como, Chico? Eu vou contar rapidamente, né? O Você pode contar com todas que as letras. aconteceu. Eu descobri o diagnóstico, eu tive o diagnóstico de câncer de mama metastático em novembro de 2019. E quando chegou no início do ano de 2020, a gente veio com a pandemia, né? Então eu tive que saber lidar com as duas situações. Um diagnóstico recente de um câncer de mama metastático e, ao mesmo tempo, uma vivência coletiva, né? Porque estava todo mundo vivenciando a pandemia, que precisava ficar em isolamento. E isso era bem complexo para mim, porque, de fato, eu fiquei completamente isolada em casa, sozinha. Porque eu tinha muito receio por conta do tratamento, imunidade baixa, de vir pegar uma Covid e né, o negócio desandar um pouco mais, né, do que já estava. E aí, o que é que acontece? Me sentindo muito sozinha, o que é que me resgatou? Minha dança, sempre. Então, comecei a dançar em casa muito sozinha, assim, né? Mas sozinha e comigo mesma. E dançava, colocava música, dançava, colocava, ia arrumar casa, colocava uma música, daqui a pouco tava eu dançando com a vassoura, enfim, fazendo realmente A sua terapia, a né? minha terapia. E aí eu comecei a postar algumas coisas no Instagram das minhas loucuras. Olha como que eu adivinhei. Comecei a postar um pouco das minhas loucuras, né? O Instagram é meu, é pessoal, não é voltado à dança, mas eu posto muito a dança. Eu posto um pouco da minha história, vamos dizer assim, da minha vivência. O que eu tento mostrar no meu Instagram é que existe vida, né? Independente de qualquer diagnóstico que você tenha, né? Então, assim, é isso que eu trago, além da dança. E eu comecei a dançar, comecei a postar algumas coisas da dança e eu percebi que eu estava tocando as outras pessoas sem tocar. Né? Pessoas assim que estavam vivendo não processo de doença, mas pessoas que estavam passando por crise financeira. A pandemia trouxe N dificuldades para muitas Aflorou, né? pessoas. Né? Então, assim, um comércio que precisa fechar porque não podia estar aberto, um restaurante. E as coisas foram acontecendo e as pessoas estavam nesse sofrimento. E quando as pessoas, querendo ou não, me viam passando pelo meu processo, né, do diagnóstico que estava recente, e de repente ainda assim eu conseguia transmitir essa leveza, transmitir essa alegria, porque a dança me traz isso, essa alegria, as pessoas, nossa, né, tudo bem, eu tô com problema, não minimizando problemas de ninguém, porque cada um sabe o que sente, né, com cada situação que vive. Mas ao mesmo tempo eu conseguia tocar as outras pessoas. Ela tem um diagnóstico de um câncer de mama metastático, está sozinha em casa. E ainda assim ela Tá consegue celebrando a vida. conduzir e celebrar a vida dessa forma.
E aí as pessoas começaram a me seguir mais, começaram, né, a compartilhar um pouco mais da minha história, né? O pessoal da Casa Paliativa também, minhas amigas da Casa Paliativa, né, começaram a me ver. E nesse processo de pandemia, eu também criei um projeto chamado Espera Dança, que é justamente trabalhar a dança individual de cada um. Eu não estava para ensinar dança para ninguém, porque cada um tem a Para sua lembrar de dança. qual é a sua dança, né? E assim, cada pessoa tem a sua cultura, cada pessoa tem a sua forma, a sua história de vida, Que cada pessoa está legal. vivenciando um processo diferente que não é o mesmo processo que eu. E o corpo, o movimento do corpo Faz a gente lembrar, né? faz a gente lembrar, né? E faz a gente colocar as nossas dores, e faz a gente sair do estado de sofrimento. Eu até participei dentro da Casa Paliativa por um período, levei esse projeto também para a Casa Paliativa, que é o Espera Dança. Muitas das meninas participaram, mas aí eu tive uma mudança de protocolo, né, há pouco tempo, e que, querendo ou não, meio que eu precisei, né, dar um tempo, Ficar mais com você, ficar um né? pouco mais comigo para poder depois voltar novamente, me acostumar com o protocolo, porque a gente sabe que quando muda tem alguns efeitos colaterais, então eu precisava desse momento para mim. Mas agora eu tô acreditando que já tô conseguindo lidar com ele, já sei quando é que o negócio tá, né? E aí eu acho que vai dar para estar voltando com esse projeto de novo do Espera Dança. E aí eu comecei, na verdade, antes de entrar na Casa Paliativa, eu comecei com Espera Dança para quem quisesse participar, né? No Instagram, meu Instagram é Viverativa. Ah, eu tava esperando você falar, você tava enrolando. Viverativa! Viverativa tudo junto. Viverativa tudo junto, que é justamente eu coloco que, apesar de, eu vivo ativa, eu estou em viva. Vida, estou viva, né? E quando eu falo estou viva, é viva vivendo todos os processos da vida. Não é vida porque eu estou ativa, correndo, dançando, brincando. Gente, os altos e baixos fazem parte da nossa vida. Isso é vida, né? Então, assim, eu tô com uma vida ativa. Se eu tô triste, eu tô na vida ativa. Se eu tô feliz, eu tô numa vida ativa, né? E é isso que eu tento mostrar e trazer para as pessoas, né? E que eu sinto que eu tenho tocado realmente, né? Tem cada mensagem linda que eu recebo, né, no direct, assim, de pessoas que eu nunca vi. De pessoas que eu nunca vi, que diz: nossa, agora há pouco tempo mesmo teve uma pessoa que falou comigo: você está sendo inspiração para minha vida, porque eu acabei de descobrir o diagnóstico de metástases do câncer de mama, e há 2 meses, e para mim a vida tinha acabado. E assim, procurando, eu te encontrei. E o quanto você está trazendo a minha vida de volta, né? Porque ela meio que tinha se desconectado mesmo, né? Para ela aquilo tinha acabado. Você está me mostrando que é possível sim continuar, apesar de. E ela estava vendo as fotos que eu já estou postando no Instagram. É, meu negócio é assim, é presente, eu vou postando É isso aí. para as pessoas realmente acompanharem o que está acontecendo. E ela: gente, eu estou olhando aqui seu Instagram agora, eu queria estar aí com vocês. Olha. Né? Então é muito intenso tudo isso que a gente vive. Isso aqui que eu vivenciei esses dias aqui, que continuo vivenciando, é surreal. É uma magia, é uma conexão, é de amor, é não dá nem para explicar, não dá. Só para quem está aqui realmente vivendo é que entende isso, essa energia que a gente tá passando nesse lugar, nessas montanhas, nessa, né, neblina. E eu vim da Bahia, É outro clima, é né? outro clima. Então, assim, é muito gostoso essa conexão que eu tô tendo com vocês, sabe? E o Espera Dança veio realmente assim para mim como um presente. Eu falo no Espera Dança que eu não sou proprietária de nada. Eu não sou, porque a construção é coletiva. A partir do momento que você traz a sua dança, outra pessoa traz a dança, outra pessoa traz a sua dança, não é meu. É de todos aqueles que estão construindo aquele momento. E os feedbacks também das meninas, de às terças-feiras eu realmente reservo o nosso horário. Eu deixo de cozinhar, eu deixo Você de faz limpar a uma casa. live A gente faz pelo Zoom. pelo A Zoom, gente né? faz pelo Zoom. E aí eu pego realmente todas as pessoas que quiserem participar do Brasil.
Gente, vai ter um monte de gente pedindo para entrar nesse Zoom aí. Bora, eu tô aqui para isso, a gente tem que construir junto, É. né? É uma construção realmente coletiva. E a Val, que está aqui, participava, a Ionara também participava, Maria Laiza e tantas outras que participavam também comigo, e a gente fazia essa construção. Cada uma semana, escolhia uma música que queria trabalhar, e aí passava para mim até sexta-feira, e aí a gente colocava aquela música para aquela pessoa vir naquela semana. Aquela pessoa era responsável por conduzir o Espera Dança. Ah, que Não legal! é assim eu que Que levava. olha, parabéns, porque eu acredito nisso. É. Não levava a proposta. Eu levava muitas vezes também. Mas assim, era realmente uma construção. É uma construção. Então, a pessoa estava sentindo, ah, não, semana que vem eu que quero trazer a minha dança, eu que quero trazer a minha música. E aí a pessoa trazia a sua dança, trazia a sua música, fazia a sua apresentação individual inicialmente, com a sua música, com os seus sentimentos. A gente conversava sobre aqueles sentimentos e E ela aparecia dançando lá ela aparecia também. dançando do jeito que ela quis. Porque assim, dança, a dança é movimento. Então, se eu tô balançando os meus dedinhos, isso é uma dança. Se eu estou sentada, mas eu quero balançar os meus ombros, isso é uma dança. Então, a dança não necessariamente você está correndo, pulando. Não! Performático, né? Não! A dança é o movimento. É o movimento da nossa vida. Então, se eu quero balançar o pescoço, eu estou dançando e eu estou colocando o que eu estou sentindo. Então, cada um fazia a sua dança de acordo com o que estava sentindo e das suas possibilidades também. Então a dança vai mudando conforme está a sua vida, né? Exatamente. E aí as pessoas traziam a sua dança, colocavam os seus sentimentos, o porquê que estava trazendo aquela música. A gente conversava, todo grupo Gente, é uma conversava. terapia isso. E aí todo grupo conversava sobre aquele assunto, né? Dava colo, dava amor, acolhia, sorria, né? Dava muitas risadas também, a depender do que a pessoa estava trazendo. E depois todo mundo dançava aquela música Ah, que aquela participante trouxe. que E legal. nesse momento, cada um exprimiu os seus sentimentos de acordo com aquela música, que não necessariamente ia ser igual a quem trouxe aquela dança. Mas aí como vocês fazem? Vocês vão dando foco para uma e para outra e Não, a para gente outra? botava o quadradinho para ninguém ficar tímido. Podia ir mudando, né? Ficava o quadradinho lá e a gente ia dançando, né? Tá. Mas ficava gravado, fica Fica gravado, gravado. fica Quem quiser ver, que gravado. veja depois. Quiser ver, vê depois. E aí usava lenço, que podia trazer o que quisesse também, né? Assim, para usar como suporte. Ah, eu quero dançar com lenço. Ah, eu quero dançar com a vela. Ah, eu quero trazer o que quisesse, né? A construção realmente coletiva. E assim, é um projeto muito bacana que eu pretendo retomar assim, o mais rápido Sim, possível, muito porque legal. me alimenta, né? Me alimenta muito. E esse meu alimento eu consigo compartilhar com outras pessoas também. E é prazeroso, É é lúdico, muito né? prazer, é muito É prazer. isso aí. Minha médica paliativa, meu Deus, você é. Minha Inventora. psicóloga, meu Deus do céu, quando eu disse a equipe paliativa que eu vinha pra cá, isso aqui é da nutricionista, não, eu vou te entregar uma blusa de frio. Todo mundo assim, gente, vocês são muito mais do que uma equipe paliativa, sabe? Eles realmente me dão a mão assim, vamos caminhar, estamos com vocês, estamos juntos. É realmente surreal. Ô, Gislene, a primeira vez que você escutou a palavra paliativo tinha um peso, agora tem outro. Sim, quando eu escutei a primeira vez paliativo, eu falei ativo, acabou. Fim de estrada para você, Gislaine. Era isso que vinha na minha cabeça. E hoje eu tenho uma outra visão, né? Logicamente que eu não gostaria, né? Ninguém quer estar tá passando por um processo de tratamento intenso que a gente vive, né? Mas assim, que bom que existe cuidados paliativos. Que bom que eu tenho esse suporte que pode me ajudar a caminhar de uma melhor forma, né? Que bom que, apesar dos efeitos colaterais de uma medicação, a gente pode alinhar, ajustar e chegar realmente a um melhor que você não perca a sua qualidade de vida. Mesmo que você tenha que fazer um tratamento, a gente consegue ajustar isso para a sua realidade, né? Trazer um melhor conforto
para o seu caminhar. Né? Há pouco tempo estava tendo um efeito colateral um pouco mais intenso, e de repente tem as medicações que nos ajudam, né? Então o médico paliativista faz esses ajustes, conversando sempre com o médico oncologista. O oncologista já diminui um pouco da dosagem, né? Para poder justamente ajudar, porque assim não adianta também a gente estar no caminho e estar o tempo todo ali em sofrimento de uma coisa que pode ser ajustada. Né? Então, assim, eu tenho uma equipe realmente que me acompanha e que me dá todo o suporte nesse sentido, né? Médico, psicólogo, nutricionistas, enfermeiros, minha médica oncologista, que eu falo que é meu anjo, porque ela realmente, assim, né, no primeiro momento foi o contato que eu tive com ela, foi ela que também, não, peraí, não é assim, né? Vamos, a gente vai caminhar. Hoje em dia tem muitos tratamentos, né? Não está perdido, nada está perdido. A gente tem muito o que fazer por você. Então ela realmente me acolheu e me abraçou de uma forma muito amorosa. Então eu tenho um suporte muito grande, né? E não somente dessa equipe maravilhosa de cuidados paliativos. Eu falo que a base familiar também que eu tenho é muito importante para me dar esse sustento. Né? Apesar de muitas vezes eles preferem não saber de muitas coisas, eu tento às vezes puxar, mas né? Principalmente mãe, ah, eu não estou preparada para isso ainda. Ela fala para vocês. Mas aí eu vejo assim que é o momento também de cada um. Né? Aos pouquinhos, tipo, eu vou plantei uma semente, vou regando devagarzinho, né? Vou sustentando ali. Sempre quando eu vou para esse encontro com a equipe paliativa, eu sempre falo alguma coisa para ela. Eu falo que a equipe paliativa está querendo também conhecer ela, porque o suporte não é somente para mim, é para todos aqueles que me cercam, né? E aí, de alguma forma, eu sinto que devagarzinho essa sementezinha vai estar germinando e eu vou estar levando. Ela entende. Ela leu o livro que a gente escreveu na Casa Paliativa, né? Contém Esperança, então ela leu todas as histórias, se comoveu muito. Minhas tias também, que eu tenho minhas tias como tias-mães, porque não tem filhos, e aí, né, eu sou a única sobrinha, então me abraço assim de uma forma muito significativa, né? E aí aos poucos eu realmente vou levando para poder dar esse acolhimento também que eles precisam, porque o sofrimento é muito grande. Envolve toda a família, né? Eu acho que eles sofrem às vezes até muito mais do que eu, né? Eu percebo assim que o sofrimento familiar é às vezes muito maior do que o meu, porque eu sei o que eu estou sentindo. Então, se eu puder fazer aquilo, eu vou, faço. Não, tá bom, tá legal, eu vou e faço. Mas eles não têm o que eu estou sentindo. Eles acham que eu preciso daquela proteção, né? Aquela proteção. E a gente sabe que sim, a gente precisa de colo, a gente precisa de dengue, mas a gente também precisa caminhar, a gente precisa viver. Eu estou na vida, né? Eu estou para a vida, eu me coloco a dispor da minha vida. E cada um tem a sua história. Gislene, e a leitura, né, de Mulheres que Correm com Lobos, Sim. além de estar fazendo parte desse grupo, né, que uma segura na mão da outra, como é que foi para você, assim, internamente, né, o que que desencadeou como processo? A leitura do livro mexeu muito comigo, né? A gente sempre está trabalhando algumas coisas, mas a questão da ancestralidade, né? A questão de realmente estar nessa conexão, né? Com essas pessoas, com essas meninas, a questão do que a Flávia também traz para a gente. Eu falo, meu Deus, se eu fosse ler esse livro sozinha, eu não ia conseguir. Porque é um livro realmente O muito entendimento, intenso. né? É muito intenso. E eu digo que se eu for ler de novo, eu ainda vou ficar. Dá para ler de novo, né? Dá, dá. Agora vai ter esse facilitador desse contato que a gente já teve com uma pessoa que, querendo ou não, trouxe um pouco mais para a gente. Fazendo uma segunda leitura nesse momento vai facilitar muito É mais. E que eu vou nem a trazer. dança, né? A gente vai se modificando, vai vendo Exatamente. outros aspectos, Eu né? vou estar trazendo outras questões que nesse primeiro momento eu não consegui visualizar, né? Então é um livro muito intenso. É um livro realmente que assim a questão de estar lendo em grupo somou muito mais para o nosso entendimento, né? Por essa intensidade que realmente o livro nos traz. A Flávia conseguiu de uma forma muito
amorosa, harmônica, né? Traduzir, trazer muitas coisas que realmente tocam a nossa vida e que talvez sozinho eu não conseguisse enxergar. Então, foi realmente assim muito importante para minha vida, né? E esse fechamento aqui que a gente fez foi realmente assim A festa uma ontem. festa maravilhosa e que não é só a festa, né? É todo realmente um ritual de vivência que a gente fez via Zoom ali à distância e que de repente tudo aquilo que a gente Materializou. se materializou aqui nessa festa que foi incrível e como estava tudo interligado nas conversas que a gente estava falando e que o universo proporcionou para a gente, né? Teve uma questão do sonho que uma colega trouxe que sonhou, né? Que a gente fez um trabalho de sonhos aqui e que a colega trouxe que sonhou e de repente a partir desse sonho as coisas foram se encaixando, se encaixando, se encaixando, se encaixando e quando a gente fechou o dia a gente fez o sonho dela iniciou nosso dia hoje e olha como a gente está acabando. A gente está na festa que ela trouxe que estava no sonho, Ah. sabe? Foi, sabe? É o universo realmente fazendo com que as coisas se encaixem como tem que ser encaixado. É maravilhoso estar aqui, maravilhoso. Gislaine, então eu te agradeço pelo privilégio Ai, eu que de ter agradeço. essa conversa. Você me falou que era a primeira entrevista? Primeira entrevista. Não parece. Primeira entrevista nervosa. Então você estava nervosa no começo, mas depois você esqueceu, né? Sim, mas você deixa a gente muito à vontade, é isso aí, é tudo, é tudo. Deixa a gente à vontade, a gente vai Com falando e certeza. sem sentir. É tudo. Muito obrigada, agradeço mesmo pela oportunidade de Igualmente. estar aqui, né? Muito bom conhecer você, muito bom estar nesse lugar e estar levando essa energia aqui, que é única, né? É É única. única. É única. Muito obrigada. Abraço, Ah, abraço, abraço. tem que ter abraço. Ai, Obrigado, muito linda. obrigado, muito obrigado por essa Obrigado pela oportunidade de estar sua aqui com dança. vocês. É muito, muito, muito bom. Muito bom. Não tem nem palavras, às vezes, para expressar realmente o que a gente sente de estar aqui. Sim, mas vai passar. Eu tenho Vai, certeza que vai passar. vai. Vai passar, mas vai ficar aqui, ó. Vai passar nos vídeos? Não, vai ficar aqui e vai pro Vai ficar mundo. aqui, Vai pro vai ficar aqui. mundo. Isso que é bom. Com essas Vai lá, pessoas, vamos ver junto. ó, com essas pessoas assim, ó, que só alimenta a nossa alma. Essas Isso. pessoas Nutre, nutre, né? nutre nossa É alma. isso.